Ó, uma coisa que tá aparecendo muito aqui no nosso chat é isso aqui, ó, Edmundo Deivinho no Vasco 24, tá tendo uma campanha que o Vasco ficando na primeira divisão o uh, respirou, beleza vamos planejar 2024 Deivinho entra nesse planejamento, Edmundo, você acha? Eu acho que ele é muito melhor do que o Sebastian, se o Sebastian tá lá eu acho que tem vaga para ele disputar a titularidade aí com, com o para a temporada do ano que vem mas eu acho assim: o primeiro. Coisa, a coisa mais importante dessa temporada é a permanência na primeira divisão. Sim. Até, até para você saber qual o orçamento você vai ter para o ano que vem. E aí, através do orçamento, você pode ir no mercado e contratar jogadores do nível do Davidson. Entendeu? Eu, eu, eu gostaria. Agora, hoje o Vasco é uma SAF, essas decisões elas são tomadas. Por duas pessoas, entendeu? Ela não, não tem um colegiado, não tem uma vontade da torcida. Embora, é, se houver uma manifestação em relação a isso, com certeza a torcida tem, a diretoria atende o pedido da torcida. Eu gostaria, eu gostaria de vê-lo jogando com a camisa do Vasco. Né? A diretoria sucumbiu aos pedidos do do Rossi, né? O Rossi nem estava jogando um, joga... um futebol espetacular, mas só de ser apaixonado pelo Clube de Regatas Vasco da Gama, isso já virou importante para a contratação dele. O Davidson, um cara que campeão da Libertadores, pelo Palmeiras, tem um salário alto, enfim, é... não é uma coisa assim simples, só... só uma vontade do torcedor. Que vai fazer com que o Vasco o contrate. Mas, se me derem carta branca, eu ligo para ele agora aqui e pergunto se ele quer jogar no Vasco no ano que vem. É Querer, assim, é uma coisa que ele já falou até em entrevista, que é um dos sonhos dele né, jogar no Vasco da Gama, que é Vascaíno. Cara, se é o sonho de um cara que joga bem, como joga o Deverson, está em alto nível, como ele está, mostrando isso em campo, numa Série A de Campeonato Brasileiro. Por que não, né? Mas vamos, vamos ficar na série A primeiro. Os.